agora vamos para um momento. Vamos para um momento completamente diferente. É uma voz bonita, é uma mulher muito solidária. Ela está muito bem nesta parte do programa, porque ela é uma mulher muito solidária, mãe, deve estar a fazer um esforço para se aguentar e agora cantar e encantar. Mas ela consegue, ela é uma grande profissional. Micaela! Dizes